Fala comigo, o que está acontecendo? Luiz, Luiz, vai me deixar aqui falando sozinha? Ele disse que é gavião, que é gostosão e se acha bonito. Gavião só dorme no pau, gavião só vive com pinto. Ô, seu Antônio. Gavião, opa! Ô, tá bom? A Ô, bom demais, castanheira. ó, Ah, feliz tá bom demais. demais. Graças a Deus aqui, ó. Pagar o seu jovem Ô, aí. aí sim! Beleza? Ô, bom demais, obrigadão, Bom patrão. trabalho aí, tamo junto. Ô, dinheiro é bom demais, tá Isso aí, doido? garoto. Obrigadão, patrão. Falou. Ele disse que é gavião, que é gostosão e se acha bonito. Gavião só dorme no pau, gavião só vive com pinto no vidro. Ô, Zinho! Não vai? Não entendo esse povo, cara desse cheio de dinheiro, cheio de fazenda, triste desse jeito. E eu acabei de ganhar 30 conto, perdi o dinheiro. Se eu tiver dica, tá no carnaval uma hora dessa, tá doido, né? Ele disse que é gavião, que é gostosão e se acha bonito. Calma, rapaz, calma. Solta, calma, rapaz, pô. calma, rapaz, Oi, pessoal. Nós, o Forasteiros, acabamos de gravar essa curta em conscientização do mês de setembro amarelo. Né, gente? Aqui temos nosso ator Luiz e Antônio. Isso aí, gente. Foi só um curta, uma ficção, né? Que na verdade é a história real para muitas pessoas, né? Que a gente nem sabe. Às vezes as pessoas têm ansiedade, depressão, a gente acha que é bobeira. Mas no caso do Luiz, vocês viram lá que ele era casado, tem uma casa boa, é carro e anda bem vestido, mas a tristeza também anda com ele carrega a tristeza. Enquanto isso, o seu Antônio, né? Trabalhador, ganha seus R$ 30 por dia. E alegre o tempo todo, né? E é um cara que canta, que trabalha sorridente, né, gente? É. Isso. Com certeza 30? A gente tem que saber que toda dor, todo sofrimento, uma hora ele vai passar. É verdade. É, dinheiro não traz felicidade, né, gente? Que foi o que a gente quis, né? Mostrar. Mostrar isso daí, né? Isso mesmo. É, hoje a gente vê muito, muito famoso, blogueiro mesmo, cheio de dinheiro. É. E tem essas doenças, então a gente tem que, quando a gente vê alguém assim, ajude essa pessoa, tem várias formas de ajudar ela. Busca uma terapia, busca aconselhar a pessoa. E, apoiar, né? Principalmente apoiar. É. Nunca acha que é frescura, a dor do outro nunca é frescura, né, gente? Muitas pessoas acham que é frescura, mas a pessoa só como se diz, só acha que é verdade quando acontece na família da pessoa. Só Aí a acredita, pessoa vê, só acredita, realmente. Depois que acontece. Foi isso aí, pessoal. Foi só uma conscientização do mês de setembro, né? Que é o mês amarelo. Tá aqui o ator Leidson, que fez o Antônio, o Periano Luiz, a Lorena Santos, que foi a diretora, o Adas, que foi o captação de som, e eu trabalhei na câmera. E foi um trabalho aí que a gente fez para conscientizar, beleza? E é isso aí, pessoal. Fechou? Fechou. Tamo junto.